quando eu tava meio com todo o estouro aqui em Porto Lândia, parada LGBT, fez... Vai dizer quando a foto aparecer. Vai curtir e vai sentir que o destino fez nos conhecer. Agarre, não largue essa mão. Se nos der sorte, vai levar São João. Toda noite eu quero que você diga que a vida foi feita pra viver. Dói o peito só de olhar o jeito que tu posa. Saudades, pontos de exclamação. Você está maravilhosa. Mas esse ano, graças a Deus, o poder público deu aquela chacoalhada com a gente. E estamos aqui com esse evento maravilhoso, com atrações fantásticas. E agradecendo a vocês, da Você TV e da Evion TV por estar aqui com a gente, cobrindo e fazendo esse evento ser mais maravilhoso ainda. 2023 promete. E estaremos aqui novamente com a graça de Deus. Olha, vou falar pra você, é uma das paradas melhores do interior paulista, a organização, apesar de, da chuva que lavou a alma da gente. A chuva veio pra purificar, gente, foi maravilhoso. Eu tava vendo, Dani, uma olhada. Com certeza. Obrigado, meu Denis, pela recepção, tamo junto. Se você quiser, Evion TV, da VCTV, tamo aí. Obrigado, gente, ó, um beijo no coração de vocês. Vem pra cá. Vem pra Hortolândia. Tanto pra Hortolândia, toma total, estou aqui com o Guilherme, ele que é um dos organizadores da parada. Terceira parada, universidade, Guilherme. Dificuldade, choveu um pouquinho, mas o pessoal compareceu, né? O pessoal compareceu, esteve aqui, e está aqui ainda na realidade, né? E a festa tá incrível, tá maravilhosa. E só quero dizer uma coisa, o pessoal que tá em casa ainda, venha, você vai assistir depois. Vem no próximo ano, que vai estar incrível, em 2023. E ó, convite especial, mega dos incríveis. Vai pra Avenida também. E ó... Guilherme, fala pra gente, qual a maior dificuldade de organizar esse evento maravilhoso? Eu falo sempre uma coisa, a maior dificuldade é colocar uma parada na rua. O pessoal que vem, participa, eles não sabem o quão dificultoso é.
colocar uma parada na rua, falar com um órgão público, falar com a polícia militar, falar com o GM, falar com o pessoal da saúde. E é uma articulação que a gente articula 12 meses antes. Acaba essa parada, a gente já protocola outra. A próxima. A próxima, porque é muito incrível. Porque é uma articulação que a gente trabalha há meses para estar aqui hoje. Complicado. Olha, você deve estar estranhando eu fazendo essa entrevista assim. Esqueci o microfone, Limeira, trouxe o lapela aqui, mas consegui bater o papo com o Guilherme. Vou falar com o Denis também, um parceiraço nosso. Obrigado, Guilherme. 2023 a gente se vê aqui. A gente se vê. Beijo. Beijo.